Estamos aqui no ramal do Agreste, aqui em pleno sertão de Pernambuco. Esse é o coração do nosso semiárido. Apesar da proximidade aqui do Rio São Francisco, essa é uma região que secularmente sempre sofreu com a falta de água e de segurança hídrica. Essa é uma obra importante porque é uma obra do Estado brasileiro. É uma obra que interessa ao conjunto dos nordestinos e ao conjunto dos brasileiros. E nós recebemos a orientação do presidente de tocar a obra, de manter a sua pegada, independente do que está se passando nesse momento, porque ela foi priorizada. E essa prioridade se dá por uma série de motivos, principalmente porque água é vida, água é saúde. O governo federal aporta quase 90% dos recursos, o governo do estado dá a sua contrapartida, que vai permitir segurança hídrica também e água de qualidade para quase 70 municípios aqui em Pernambuco.